ready? Yeah! Prontíssima! Quem vai ficar na areia comigo? Pode sair. Cabezinha, meu teto. E aí galera, como é que vocês estão? Mais um dia aqui em Biarritz. Hoje é uma terça-feira, acabam minhas aulas, graças a Deus. E o dia tava bonito, eu ia na verdade editar vídeo pra vocês, mas a Maite me ligou e falou: cara, tá tendo onda e tal, a gente vai surfar, trabalha amanhã que amanhã vai chover. Então eu vim pra praia com elas, as meninas estão surfando, eu vou ficar na areia lendo um livro e fazendo companhia pra uma amiga da Maite que tá com o pé quebrado, que ela não pode surfar, coitada. E é isso, vou mostrando pra vocês o dia e vai ser mais um vlog de rotina mesmo. Ai, Brasil, estamos sentados aqui de boa, chegou mais uma. Essa é a Natália, brasileira que veio para ficar um mês estudando francês em Biarritz também. Eu conheci ela na minha última semana na escola. Essa aqui é uma região em que quase todo mundo surfa e é cheio de surfista profissional também. A galera local sai do trabalho no almoço e vai pra praia surfar. E aí, gente, a galera ficou umas 2 horas na água, fiquei tomando sol. Tentei ler um livro, mas não consegui. E agora a gente vai comer. Não, não agora, mas daqui a pouco. Enfim, algumas pessoas vão comer, a Natália entrou na água e. É isso, basicamente, a tarde de hoje. São 5:30, a gente tá saindo da praia, ó que surfou hoje. Tava bom, amiga? Tava ótimo. Enfim, eu fico na areia, né, gente, tomando sol e fazendo foto. E agora a gente vai tomar um açaí, que o Maite falou que não é igual ao Brasil, mas que é bom também. Sei lá, da guata, da porra. Nada que supera o Brasil. Mil chias, banana, aquelas porra, aí deve bater um bagulho gororoba. E fica 2 colheres de açaí. Exato, 2 colheres de açaí, os caras não sabem. Eles não entendem qual que é a brisa do açaí. A Nath é minha vibe total, gente. A gente tá aqui, ó, só falando quantos franceses amam reclamar. Ah, não. No DNA deles. É o DNA deles de se estressar por qualquer coisa. Eles brigam por causa de tudo, velho. Eles ficam bravos, xinga. Tudo. E picuinha, e a gente na paz, tentando. Até a gente explodir, mas isso é outra história. Enfim, vamos passar aí agora. Mostro pra vocês na próxima. Vou enrolar pra você. Ah! Só que ele não é de plástico. O eu teco? É. Óbvio que é. Eu também não. A minha é. É que a minha é 100%. Ai, que bonitinha que você é. Cobrar com a câmera. Ah, que lindo, mais lindo. Que água. Mas eu levo pra frente até seu carro. Se você comprar uma água pra mim, eu te pago. Eu não quero falar de vocês, mano. O cara daí é mó bravo. Já me deu uma bronca. Eu levo sua frente se você pedir água em francês. Não, tá tranquilo. Mas eu levo. Ó, tudo pra não falar francês. Nossa, que mano, da última vez eu entrei. Eu te contei, foi bem aqui, ó. Eu entrei nessa parte do restaurante. Aí eu, mano, tava molhada, só que, tio. Ah, foi aqui? É, só que olha isso, a gente tá pé na areia. Ah, aqui. Tá ligado? Aí, mano, eu entrei e o cara começou. Aí eu fiquei olhando assim, tipo, em choque. Aí o outro garçom que era mais jovem ficou rindo da minha cara. Molhada, aí ele só olhou em inglês, ele falou, tipo, it's because you're wet. Aí eu falei, ah, entendi. Num restaurante, pé na areia, e o cara também tinha da paciência porque eu entrei molhado. A Mila, twister. Olha esse twister. Novo. Você gosta de twister? Gosto. Porque no verão agora demora muito pra escurecer, entendeu? Então, tipo, são 6 horas quase agora. Mas não tem nem nuvem no céu, tá o sol alto ainda. E nós.
Ela tá. Isso aqui é da Jen. Meu cartão é tranquilo, ele veio lá atrás, ó. Tá verdinho. Bisou, baby Jen. Ah, vai bom. Coringa é um temperinho. Tá. Pode assistir a baninha amarela, tá. Bege. Cucumber, tomate, brócolis, o que, que é? Brócolis é vapor. Tá. Salada, menta. Percebeu um outro momentinho. Citron. Limão e amanda. Amêndoas. Suave. O que, que é melange de Gouvet? Gouvet é as frutas grandinhas. Ah. Deixou o carro aberto, simplesmente. É, e eu deixei junto minhas coisas. Eu não consigo com macacão. Um negócio que pega no meu coração. Pantalão vai mostrar essa toalha que tu encontra ou não. Jesus Christ. Eu tenho que parar. Eu não fui feito pra isso. O tour do AP da Nath. É um Airbnb aqui que ela pegou. Super bonitinho. Com a vista. A vista pro mar. Bonita também. Cadê? O que eu mais gosto do rolê é a iluminação, velho. Nossa, iluminação, sim, ele é amplo e iluminado. Eu achei isso tudo. Lindíssimo. Cadê ela? Ela tá lá pra direita. Tem que ver se vai ficar verde, mano. Não, não ficou mesmo. Ai, não te acho, meu Deus. Levanta a mão aí, fica em pé pra gente. Aí, já chamo, tamo indo. Beijo. Fim de tarde em Biarritz, Brasil. Pois muito que bem, esse é o fim de tarde aqui em Biarritz. Agora vou encontrar meus amigos. A gente mais ou menos perdeu o pôr do sol porque enrolamos lá na casa da Natália. Mas tudo bem, é isso. Coisa bonita, dia lindo, tudo perfeito. Hello! Eu vi. Gente, agora a gente tá nesse rolezinho aqui, ó. Todos amigos franceses. E a Natália foi pro vestido, onde ela tá. Olá, Brasil, como estamos? Esse é o início de um vídeo pra falar pra vocês que é meu último dia na casa da Roche Family. Tá uma zona aqui que eu tô fazendo as minhas malas. É isso, chegou ao fim. Já me perguntaram no Insta por que eu tô saindo da casa da Roche Family. Gente, quando acaba o curso, você não pode mais ficar na casa da Roche Family, na teoria, né? A não ser que eles queiram fazer um acordo com você por fora. Mas eu não tinha intenção de morar em casa da Roche Family durante esse meu ano na França. Então, acabou o curso, eu fiquei mais uma semana aqui e agora vou seguir meu caminho, meu rumo, minha vida. E tô bem animada, sinceramente, foi uma experiência boa que eu tive aqui, muito jogo de cintura pra você lidar com diferenças culturais, com uma pessoa diferente de você, de outra geração e tudo, mas no geral a experiência foi sim positiva. Eu vou ficar com saudade dessa vista aqui, ó. Que rolê bonito, né? Mas hora de ir pro próximo capítulo. É, hoje eu fiquei editando vídeo
quase manhã, tarde toda. Agora eu vou fazer minha mala. Hoje à noite a gente vai pra um rolezinho, amanhã a gente vai pra Espanha, mas aqui é fronteira, né, com a Espanha, então é uma cidade que é 40 minutos aqui só. Vou eu e todas as minhas amigas e a gente tá indo pra lá pra comemorar meu aniversário, porque meu aniversário tá chegando no Brasil, 31 anos eu tô fazendo. E vai ser na terça-feira meu aniversário, na verdade. Mas, o que acontece? No domingo eu vou pegar um ônibus pra descer pra Granada, porque os meus amigos estão lá com a minha irmã, nossos amigos que a gente conheceu em 2013 em Granada, então um reencontro inédito, né, muito doido que tá todo mundo aqui na mesma época. E é isso, então, hoje você com as minhas amigas aqui, amanhã também, domingo eu pego um ônibus pra Granada, e aí eu vou passar domingo, segunda, terça e quarta em Granada, meu aniversário é na terça, então eu vou comemorar meu aniversário. Se vocês acompanham, eu tô muito animada, gente. Sabe? Dá pra ver que eu tô animada? Acho que dá, né? Tô falando rápido, igual uma traca. Se vocês me acompanham no Instagram, provavelmente vocês já assistiram tudo isso, mas aqui no YouTube eu estou trazendo agora, whenever esse vídeo for postado. Então, se você não me acompanha no Insta e quer ver as coisas mais, né, tempo real, me segue lá, Mila Faria, Bruna P. Faria. Também já está na França, a Bruna está na França, mas não ainda, agora ela tá na Espanha. E é isso, gente. Vou fazer minhas malas aqui agora, me arrumar pra eu sair da casa e... nova fase nessa vida francesa, que eu tô amando muito, gente. Muito, muito feliz de estar em Biarritz. É uma escolha que eu fiz, que todo dia eu acordo e eu olho. Que da hora que eu tô aqui.